Esse piso, Daniel, serve para que cômodo de uma casa? Esse pode ser para quarto de criança, para sala, para banheiro. Tem 90 cores diferentes, tudo para pronta entrega. Né? E ele é facinho de limpar também, antialérgico, uma beleza, viu? Úmido, tá limpo. Olha, uma solução prática em pisos aqui da Fademac para você. Agora vem comigo que tem mais promoção. Tapetes para você que precisa, carpetes da Tabacô aqui, vários modelos para você. E se você vier para cá fazer orçamento, só vier fazer orçamento, nem precisa comprar, vai ganhar um par de beira de cama agora na hora certa para você. Quer ver mais? Falar que viu no Shop Tour. Isso, agora vem cá, vamos passar preço aqui. Vamos mostrar esse carpete Cell Soft, 10mm, 100% nylon, quanto? R$18,90 em 3 pagamentos, cores exclusivas nossas aqui, já com cordão de nylon prontinho. Ótimo, Decoflor é um piso resistente, excelente, gente, é de Portugal, né? De Portugal, com dólar antigo ainda, R$45,20, todas as cores para pronta entrega. E agora a gente mostra o Madrino, uma super promoção. R$12,50 colocado em 3 pagamentos para residência, escritório, onde precisar. Nossa senhora, e vamos encerrar aqui, olha, mostrando o Trevo Classic, esse carpete de madeira aqui, várias tonalidades, numa super promoção por quanto? Vamos fazer ele a R$29,70, preço imbatível em também. Três vezes, olha, você pode solicitar a Towner até a sua residência, até a sua empresa. Eles vão levar a amostrinha para que você possa conferir aí com os seus móveis. Tudo bonitinho aí para você. Tem carpete de madeira, o sistema de comunicação aqui com os motoristas através do rádio, os colocadores também, para facilitar a sua vida. De segunda a sexta, das 8 às 18, sábado das 8 às 14, endereço, Daniel. Rua Bixiga, número 44, na Casa Verde. Telefone? 266-7866 ou 0800-555454. Carpete Express. Vem.